What? How much is this bag? I heard you. Why, are you worried you can't afford it? Aranha, aí vai. Aí fica entretida, aí fica entretida, aí fica pensando. Nossa, que bagunça! Que bagunça! Que bagunça! Aí vai a minhoca com a aranha, aí vai. Aí fica entretida, aí fica entretida, aí fica pensando. Nossa, que bagunça! Que bagunça! Que bagunça! Que bagunça!